É o item de número 2, relativo ao reajuste tarifário anual de 2018 da empresa Luz e Força Santa Maria, a vigorar a partir de 22 de agosto de 2018. Diretor Relator Sandoval Feitosa. Bem, vamos tratar aqui agora, na sequência, de dois processos tarifários. A Santa Maria, empresa Luz e Força Santa Maria. É concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende cerca de 110 mil unidades consumidoras no estado do Espírito Santo, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 235 milhões. No processo tarifário de 2017, as tarifas da Santa Maria foram, em média, reajustadas em 16,48%. Conforme consta da resolução homologatória 2287 de 2017. Em 16 de 7 de 2018, o processo foi a mim distribuído. A SGT, por meio da nota técnica 189, de 8 de agosto de 2018, consolidou o cálculo do reajuste do ano de 2018 da Santa Maria. No, nesse mesmo dia, encaminhou via correspondência eletrônica. Ao Conselho de Consumidores da Santa Maria, as planilhas finais de cálculo do reajuste tarifário anual de 2018, conforme dispõe a resolução normativa 652 de 2015, que aprovou a revisão dos submódulos 3.1, 8.2 e 10.2, dos procedimentos de regulação tarifária ProRET. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria vai se manifestar conjuntamente para os itens 2 e 3, que tratam de rejuste tarifário anual da, de concessionárias de serviço público. Bom, é, Em ambos os casos não houve pedido de parecer da Procuradoria, mas trata-se, na verdade, de é, aplicação das cláusulas do, dos contratos de concessão que atualizam o valor da tarifa. A questão não é eminentemente jurídica, mas sim técnica de. de Aplicação da metodologia que é disposta no contrato e na regulação. Sendo assim, a Procuradoria apina pela juridicidade da decisão que viesse a ser tomada pela diretoria. O reajuste tarifário anual de 2018 da Santa Maria proposto conduzirá a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 14,29%, sendo de 15,08% em média para os consumidores conectados na alta tensão e 14,07 em média para os consumidores conectados em baixa tensão, conforme apresentado na tabela 1 a seguir. O efeito médio de 14,29 decorre do reajuste dos itens de custo de parcelas A e B, contribuindo para o efeito médio de em 9,87% da inclusão dos componentes financeiros apurados no atual reajuste tarifário, para compensação nos 12 meses subsequentes, levando a uma variação de 7,68% no atual reajuste, e da retirada dos componentes financeiros do último processo tarifário em 3,26%. Aqui no gráfico se percebe a, o efeito para o consumidor por componente, resultando no final 14,29%, como já foi citado. A tabela 2 apresenta os itens de custo que conduziram ao efeito médio. Percebe-se na tabela a, a parcela A, composta por encargos, custos com transmissão e de energia, participando em 73% na receita da distribuidora, e a parcela B, em torno de 26%. Os custos da parcela A, como já foi falado, representam 73,2% dos custos da concessionária. O incremento desses custos apresentou representou 9,88% pontos percentuais na composição do índice de reajuste tarifário. O valor dos encargos setoriais correspondeu a um efeito tarifário médio de 2,67%. Destaca-se o aumento do orçamento da CDE uso. Decorrente da utilização dos valores das cotas anuais da CDE para o ano de 2018, constantes da proposta da abertura da audiência pública 37 de 2018, que contribuiu para um efeito médio de 2,24% no atual reajuste da Santa Maria. E aqui eu coloco uma nota de rodapé para explicar é, que no dia 7 de agosto de 2018. Por ocasião da 28 reunião pública, a diretoria da ANEL autorizou, em caráter excepcional, a consideração das novas cotas CDE-uso nos processos tarifários das distribuidoras de energia elétrica, a partir da aprovação da audiência pública, a fim de amenizar eventual descompasso no fluxo de caixa das distribuidoras, como também incorrer um custo futuro para para o consumidor. Uma vez que esses recursos são corrigidos pela Selic. O valor dos custos de transmissão correspondeu a um efeito médio de 0,44%. Destaca-se a publicação das resoluções homologatórias 2,408 e 409, ambas de junho de 2018, as quais aprovaram, respectivamente, as receitas anuais permitidas das transmissoras e as novas tarifas de uso do sistema de transmissão para o ciclo 18/19. O custo de compra de energia contribuiu para um aumento tarifário de 6,77. Contribuíram para esse efeito positivo o aumento do custo unitário da energia de Taipu, provocado pela alta do dólar no período, as novas tarifas dos contratos de cotas de garantia física. Homologados pela resolução 2421 e o reajuste aplicado na tarifa de suprimento da EDP Excelsa, homologado pela resolução homologatória 2432 de 2018. Então, no gráfico 2, percebe-se aqui o efeito por modalidade de compra de energia, sendo mais representativo o contrato bilateral existente entre a Santa Maria e a EDP Excelsa. Os custos da parcela B representam 26,8 dos custos da concessionária. Sua variação correspondeu a 0,01 pontos percentuais negativos do total do efeito médio a ser percebido pelos consumidores. A tabela a seguir apresenta os parâmetros utilizados para o cálculo da parcela B no atual reajuste. Os gráficos 3 e 4 Apresentam a participação de cada segmento de custo na composição da receita da distribuidora, sem e contributos, respectivamente, explicitando a proporção da tarifa de energia elétrica que se destinará ao ressarcimento dos custos de compra de energia, transmissão e distribuição, além do pagamento dos encargos setoriais e dos tributos. No gráfico 4. Percebe-se que 27% da composição das receitas referem-se a impostos, ICMS, Imposto Estadual, PIS com FINS, Imposto Federal, e encargos setoriais 12,6%, custo da distribuição 19,4%, compra de energia 32,7% e custo da transmissão 7,6%. Quanto aos componentes financeiros a serem recuperados no próximo período tarifário, destaca-se a conta de compensação de variação de itens de parcela A, CVA energia, com impacto positivo de 9,34%. Devido em grande parte pelos altos custos de usinas repactuadas não cobertos pela receita de bandeira, e nem pela previsão dada no processo anterior, como também pelos contratos bilaterais que possuem preços acima da tarifa média de cobertura. A receita proveniente da aplicação dos adicionais das bandeiras tarifárias amarela e vermelha e dos repasses da conta bandeiras no período contribuiu para que a tarifa da Santa Maria não sofresse aumento adicional médio de 1,15%. Ou seja. Caso não houvesse tivesse havido no período a arrecadação das bandeiras amarela e vermelha, o reajuste hoje aprovado ainda teria um acréscimo de 1,15%. Por fim, o gráfico 5 demonstra a, a evolução da tarifa B1 residencial da concessionária nos últimos 10 anos, neste caso acumulando valor superior. Aos valores também acumulados do GPM e do IPCA. Quanto à subvenção para descontos tarifários, o valor mensal a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia, CCE, a Santa Maria, em relação às competências entre agosto de 18 e julho a julho de 19, será de R$ 3,082.493,70. Esse valor já inclui o reajuste, o ajuste da diferença entre os valores previstos e os realizados entre agosto de 17 e julho de 18. Por fim, passo à leitura do dispositivo. Diante do exposto e do que consta dos autos do processo 48.500.003149.2018, 2018 voto por emitir na forma da minuta anexa resolução homologatória para homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Santa Maria, empresa Luz e Força Santa Maria, a vigorar a partir de 22 de agosto de 2018, que conduzirá ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 14,29%, sendo 15,08 para os consumidores conectados em alta tensão e 14,07 para os consumidores em baixa tensão fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Santa Maria, estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificada como demais instalações de transmissão ditas de uso exclusivo, aprovar os valores da previsão anual dos, do, do encargo de serviços de sistema e do encargo de energia de energia de reserva Homologar em e reais setenta centavos o valor mensal da conta de desenvolvimento energético a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a Santa Maria, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão? Aqui, diretor Sandoval, o eu, eu, demais diretor, acho que vale a pena. Aproveitar o processo para fazer um esclarecimento em relação a essa questão do conto da revisão da CDE, que está sendo já incorporada nesse processo tarifário, né? matéria que nós deliberamos na última reunião do dia 7. É evidente que todas as decisões da ANEL é, que impacta direitos e deveres aí dos diversos usuários e agentes interessados no nosso regulamento, ele tem que ser precedido de audiência pública. Isso é a regra posta em lei, isso é a nossa prática, isso é o nosso absoluta convicção de que tem que ser por esse caminho. Agora, você tem é, audiências públicas que têm características diferentes. Tem audiência que você está fazendo uma escolha de regulamentar ou não a matéria, por exemplo, quando nós Discutimos a agenda regulatória, que é submetida à audiência pública. Ali você dá os indicativos das matérias que você pretende tratar e a sociedade contribui, eventualmente concordando com aquilo, discordando de algum ponto e até sugerindo novos temas. Então é uma audiência bem mais aberta. Né? Você tem modalidade de audiência que você submete o análise de impacto regulatório para fazer escolhas dentro de um leque de alternativa de regulamento que você tem. Eu menciono para exemplificar a matéria que recentemente regulamentamos, que é a questão do reabastecimento do carro elétrico. Nós tínhamos várias alternativas e fizemos uma determinada escolha em função de toda essa análise de impacto regulatório, processo que foi discutido com a sociedade. E você tem certas matérias, que é o caso né, da revisão do orçamento da CDE. Que ali não, você não tem espaço de fazer escolhas do tipo repassa para o consumidor o efeito, não repassa o efeito, repassa do jeito A do jeito B. É basicamente uma audiência pública para você, evidentemente, é, verificar se tudo aquilo que você está propondo faz sentido, eventualmente os cálculos foram feitos, se surge alguma. Aperfeiçoamento naqueles cálculos, até na forma de alocar, de, de, de distribuir, mas evidente que ali a ANEL não tem a prerrogativa de, com a, o fechamento da audiência pública, chegar à conclusão de que não deve repassar. Não tem como fazer isso. Né? Então, numa situação absolutamente excepcional, e não é o único caso, nós já fizemos em outras oportunidades, você pode já abrir a audiência pública e cautelarmente já colocar em vigência aquela proposta, cautelarmente porque é evidente que no curso da audiência, se chegar a uma conclusão diversa daquela proposta, vai prevalecer o que decidir no fechamento da audiência pública e terá a oportunidade de corrigir, de ajustar, de fazer as correções que forem necessárias. E no processo tarifário em particular, isso é absolutamente corriqueiro porque? Ah, nós temos a chamada CVA, que é exatamente a conta gráfica que vai acumulando diferenças entre aquilo que está repassado na tarifa e aquilo que é o custo representado por qualquer um dos itens que faz parte dos custos lá da parcela A, que essa conta vai considerando, vai capturando as diferenças para mais e para menos, e vai sendo remunerada, inclusive, para lá na frente, no próximo processo tarifário, repassar. Ora, como a ANEL tem feito um grande esforço no sentido de praticar o que foi até denominado por aí de realismo tarifário, ou seja, nós não queremos agora definir uma tarifa que já sabemos que tem um efeito lá na frente que você vai capturar na CVA, até porque ela é remunerada pela Selic, e o consumidor já terá lá na frente consumido energia e não teve a oportunidade enfim de refletir na sua. O seu consumo, a realidade da tarifa daquele momento. Então, nesse caso, a ANEL é, teria a opção, em tese, de não fazer o que nós fizemos, e já sabendo que vai ter um aumento importante na conta CDE, isso vai pressionar, é, vai aumentar, vai ser capturada pela conta CVA, e lá, daqui a um ano ele vai repassar para a tarifa com a remuneração, inclusive, onerando o consumidor. Além. Do problema que isso agrava, em alguma medida, o desequilíbrio de caixa que já existe. Né? Porque nós já tínhamos aumentado a, C, a, a conta da CDE em função do orçamento, isso a ANEL só faz a conta e, e calcula o valor, por ocasião do, do orçamento para o ano de 2018, né? lá no, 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 no final do ano passado, como todo ano a gente faz. E só no processo tarifário é que você coloca em fase o que a, os agentes pagam para o fundo e o que eles têm direito a repassar para o consumidor. O que quis se evitar foi isso, foi acumular um valor, uma bolha tarifária que será lá na frente repassada. Então, é colocar isso em regime. De novo, não significando com isso que está antecipando, está tornando definitivo um efeito que está apenas proposto na audiência pública. Certamente, se do resultado da audiência alterar aquele valor, isso será ajustado, ele será prontamente capturado na CVA e será ajustado no próximo ajuste. Então, em outras palavras, é menor colocar a melhor estimativa, que sem dúvida é o que se propôs na audiência pública, do que não colocar nada sabendo que lá na frente vai ter a bolha para colocar. Então... Eu estou fazendo essa explicação porque talvez não tenha sido bem compreendido a razão, a lógica e, e, e por que que nós deliberamos já na reunião anterior essa ideia de já incluir no processo tarifário e já o fizemos com duas empresas e agora o diretor Sandoval está propondo para Santa Maria essa mesma linha e certamente na que deliberaremos na sequência também vai na mesma linha porque a decisão na, de mérito já foi tomada na, outra, na última reunião. É, só parabenizar pelo esclarecimento, acho que é muito pertinente e reforça a transparência que a ANEL conduz os processos. A gente colocou isso na semana passada, explicamos no voto, mas de fato gerou alguma dúvida de entendimento e essa explicação é pertinente. O diretor Sandoval também deixou claro no voto que o fato de ter incluído na abertura da agência pública não é um custo a mais para o consumidor. A não inclusão, além de gerar uma questão de fluxo financeiro para a distribuidora, seria incluído no reajuste do ano seguinte corrigido pela Selic, que poderia até onerar ainda mais o consumidor de energia elétrica. Eu acho extremamente pertinente essa explicação. Eu e, e eu acho que vale a pena ainda aproveitar esse comentário para reforçar um ponto que eu tenho colocado, a Casa tem colocado, você viveu na sua... Experiência anterior a vindo aqui para a ANEL como diretor lá no Parlamento, e, é, situações que você certamente já me ouviu falar isso, já nos ajudou lá no que estava a seu alcance, mas é, eu acho que não poderia deixar de reforçar esse comentário, que é importante é ficar atento na hora que está definindo a política. Depois, a ANEL não tem a escolha de não repassar para a tarifa, a ANEL não, faz, não tem esse grau de liberdade. Uma vez na política ou na decisão que foi tomada, consubstanciada numa lei, num decreto, numa portaria que seja, portanto, de quem tem competência para definir a política, é ali que se cria ou não se cria algum tipo de impacto para a tarifa. É ali que, como eu costumo chamar, que se planta. Depois não tem jeito, o ANEL tem que colher. O anel ANEL é, sofre as consequências... É, da decisão que foi tomada lá atrás. É claro, como ela é a parte mais visível do processo, porque ela que materializa no processo tarifário, fica com a impressão que são escolhas feitas pela lei. Evidentemente que não, especialmente com relação a encargos setoriais, subsídios. Sabemos nós que todo subsídio tem que ter respaldo legal. Agora, quando aumenta um determinado gasto, aqui tem a questão lá do subsídios, as fontes alternativas, mas tem também a questão... De custear as empresas designadas, é alguém que tem competência para tal tomou a decisão. E a ANEL agora tem que materializar o repasse para a tarifa, não tem jeito. Mas eu reforço isso porque o momento de se discutir e tratar, fazer análise, inclusive de, de, de impacto regulatório, deveria ser na hora, na hora que está tomando a decisão. Tanto é que, é, mais recentemente, vários casos que foram debatidos no próprio. Congresso Nacional, nós fizemos a nossa parte. Eu tenho a consciência tranquila que eu aportei todos os comentários que eu achava importantes, as simulações, as reflexões. Olha, é isso mesmo que se quer? Bem, depois a consequência é, é vamos dizer assim, é repassar para a tarifa, não tem jeito. né? Mas, ok. Então, em votação. Voto com o relator. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. E proclamo que a diretoria decidiu, então, por homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Santa Maria, empresa Luz e Força Santa Maria SA, a vigorar a partir de 22 de agosto de 2018, que conduzirá ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 14,29%, sendo de 15,08% para os consumidores conectados em alta tensão e 14,07% para os consumidores conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso, sistema de distribuição e tarifa de energia aplicáveis aos consumidores usuários da Santa Maria. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificado como DITs de uso exclusivo. Aprovar os valores da previsão anual dos encargos de serviço de sistema e energia de reserva e homologar o valor de R$ 3.082.493,70, Valor, eh, como valor mensal da CDA, ser repassado pela CCE, a Santa Maria, de modo a custear o desconto retirado da estrutura tarifária. Próximo item.